Olá, bom dia. Está começando o Eldorado Expresso com os principais destaques das plataformas do Estadão nesta sexta-feira. Oi, Carol, bom dia. Bom dia, Raíssen. Bom dia a todos. Vamos começar com o placar? 1-1? 1-1 é o placar no Supremo Tribunal Federal do julgamento sobre o uso de dados sigilosos de órgãos de fiscalização. Basicamente, Receita Federal e o antigo COAF, que hoje é a Unidade de Inteligência Financeira. Está vinculado ao Banco Central. O primeiro voto do ministro Dias Toffoli foi por uma limitação desse uso. O segundo, do ministro Alexandre de Moraes, que foi ontem, empatou. E agora o julgamento vai ser retomado só na quarta-feira. Agora, nas manifestações de ontem, de alguns ministros que eles fizeram lá durante o julgamento, houve uma sinalização de que a tendência é de tirar o antigo COAF disso aí, limitar apenas a Receita Federal, uma autorização judicial para o uso de dados. Os demais poderiam ser compartilhados, por exemplo, com o Ministério Público, mas isso a gente vai acompanhar na semana que vem, quarta-feira. E o presidente Bolsonaro agora tem um partido para chamar de seu. O Aliança pelo Brasil deve ser representado nas urnas pelo número 38, uma alusão clara ao calibre da arma. Na diretriz, né, que foi apresentada ontem, tem vários itens, dentre eles Deus, armas, família e uma luta, né, contra o comunismo. O presidente Bolsonaro deu um indicativo importante ontem também sobre as eleições municipais, diz que a aliança, né, pode ficar fora dependendo do que vai acontecer com a coleta de assinaturas. Ficou para o TSE decidir se essa coleta, né, mais de 500 mil, pode ou não ser via eletrônica. Essa decisão ficou para a semana que vem. Outro assunto do dia é o desmatamento na Amazônia, com um detalhamento que é preocupante. Essa semana a gente divulgou os dados oficiais do INPE de crescimento de 29,5% de desmatamento na Amazônia entre agosto ano passado e julho deste ano. Agora, num detalhamento do próprio INPE, num estudo ainda preliminar, as áreas de conservação protegidas, áreas que deveriam ser protegidas, que são federais e estaduais, lá o crescimento foi maior do que o da média de toda a Amazônia. Por exemplo, nas unidades de conservação federais, o crescimento foi de 84%. Nas áreas indígenas, o desmatamento cresceu 65%. E lá, por lei, é proibido derrubar árvores. A gente registra isso com toda a análise também hoje no portal estadão.com.br. Ficou mais nebulosa ainda a discussão lá no Congresso sobre um texto que vai impedir ou não a prisão após condenação em segunda instância. Isso porque tem um texto que está tramitando no Senado e o outro na Câmara. O presidente do Senado, Davi Alcolumbre, chamou para a semana que vem uma reunião conjunta para se afinar esses dois textos, né? Segundo ele, para ampliar essa discussão. O que a oposição está dizendo é que isso é uma manobra apenas para atrasar um pouquinho mais essa tramitação, especialmente porque está em vantagem, né, nesse olhar aí do senador, uma proposta que está na Câmara. E aí é uma PEC. A PEC demanda uma articulação muito maior, aprovação nas duas casas, em dois turnos, do que a proposta que está tramitando no Senado, que aí é um projeto de lei que muda apenas o Código de Processo Penal. No esporte, destaque para a final da Libertadores da América. A decisão é amanhã às 5 da tarde, pelo horário de Brasília, em Lima, no Peru, entre o Flamengo e o River Plate. A gente acompanha tudo de perto esse embate aí, Brasil e Argentina. E lembrando que agora jogo único, só tem essa partida para se conhecer o campeão da Libertadores. O Flamengo até pode ser campeão brasileiro também no domingo, sem jogar, desde que o Palmeiras não vença o Grêmio, se ficar no empate. Agora, um detalhe ainda sobre a final dessa Libertadores é que esses dois times, Flamengo e River, são os mais ricos do continente. Segundo o site alemão Transfermarkt, o time do River vale algo em torno de 721 milhões de reais e o Flamengo 585 milhões, somando aí 1 bilhão 300 milhões e uns quebradinhos. A gente acompanha tudo aí sobre Flamengo e River, a grande final da Libertadores. E estreia hoje, né? Estreou nesse final de semana nos cinemas o filme A Vida Invisível, que é o concorrente brasileiro, né, no filme estrangeiro, para o Oscar 2020. Lembrando que esse filme também acabou agora sendo indicado para o Independent Spirit Awards, né, o longa do Karim Amous, que é, na verdade, uma prévia, é um termômetro para saber quem que deve ser ou quem que deve ter algum tipo de vantagem, né, nessa corrida do Oscar do ano que vem. Esse filme traz Fernanda Montenegro, né, e fala sobre a relação de mulheres, duas irmãs, num sistema patriarcal, né, especialmente dentro de casa.
Estes e outros assuntos se acompanha nas plataformas do Estadão nesta sexta-feira. Ótimo fim de semana para você. Até segunda.